E aí, galera, eu vim rapidinho aqui antes do vídeo começar para avisar que o vídeo é bem curtinho e bem simples, mas eu dei uma editada nele aqui rapidinho para postar enquanto eu edito um outro vídeo que é um outro tutorial mais elaborado. Eu tô meio atrasado com os vídeos, então eu fiz isso aí pro canal não ficar sem vídeo, entendeu? Então é isso aí, fiquem com o vídeo. Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Juninho. Estamos aqui para mais um vídeo no canal. E hoje, pessoal, estou aqui para trazer um tutorial para vocês de como instalar o Opera Neon, que é o novo navegador aí da empresa Opera, né? Um navegador que promete inovar o mercado de navegadores. Eu dei uma olhada nele, eu vou trazer um vídeo de análise também, futuramente, em breve. E eu achei bem legal, eu gostei bastante da interface dele. Eu vou estar mostrando para vocês em outro vídeo, mas nesse aqui, vou ensinar a instalar apenas, tá? Bom, primeiro vocês vão estar entrando no site do Opera, que eu vou estar deixando aí na descrição, opera.com, simples. E vocês vão estar clicando aqui em navegadores para computador. Depois disso, vem em Opera Neon. E clica aqui em Download Now. Simples para baixar, não? Vai esperar um pouquinho, vai abrir essa janela e você vai salvar. Como eu já tenho salvo na pasta, eu não vou baixar. Bom, o arquivo que vai baixar vai ser esse aqui, Opera Neon Setup. Provavelmente vai estar na pasta Downloads, mas eu mudei a pasta para ficar mais fácil aqui para o tutorial. E bom, agora é só dar dois cliques aqui, clicar em Executar, clicar em Accept and Install, ou você pode vir aqui em Options primeiro. Aqui ele está perguntando se você quer instalar para todos os computadores ou só para o usuário atual. Eu vou instalar só para o usuário atual. Vou clicar em Accept and Install. E está aqui já instalando o navegador. E bom, depois que você instalar, o navegador já vai abrir. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do tutorial. Se gostaram, clique no gostei, adicione aos favoritos. Compartilhe o vídeo para ajudar o canal a crescer. Ah, e falando em ajudar o canal a crescer, inscreva-se no canal, é de graça. É só clicar no botão vermelho aí embaixo. Até o próximo vídeo. Falou!